mudanças nos torneios, rapaziada! Clash of Clans Dicas, visite agora! E aí, Clashers! Beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês, rapaziada. É o seguinte, hoje várias mudanças no formato, no sistema de torneios. Eu tô aqui no meu modo de desenvolvedor do Clash Royale, rapaziada, que a Supercell nos permite acessar pra poder trazer essas novidades pra vocês. E hoje vamos falar aí sobre estes novos modos de torneios que vocês estão vendo aí na tela, rapaziada. É o seguinte, eu tô numa conta aqui, ó, uma conta zerada, uma conta do zero, nível 1 ainda, ó. Tadinha, né, rapaziada? Nível 1 aí, pobrinha. E eu vou trazer pra vocês aí um pouco do que aconteceu com essas mudanças aí, cara. Vamos ver aqui, primeiro essa tela aqui, que é a tela que mostra que você não tá apto ainda pra ter essa possibilidade de torneios na sua conta, rapaziada. Então, tem que desbloquear no nível 8, como a gente sabe. Vamos lá. A mudança principal aí, uma inclusão de um novo modo de torneios, um novo modo de recompensas, desafios de vitórias, rapaziada. É o seguinte, mais vitórias, maiores prêmios. Cada vitória em um torneio do desafio aumenta seu prêmio final. Com 12 vitórias, você recebe o melhor prêmio de acordo com o que você escolher. Isso eu vou mostrar mais na frente, rapaziada. Porém, 3 derrotas o tiram do desafio. Então você tem duas possibilidades. Vai batalhando até alcançar 12 vitórias e conseguir o prêmio máximo. Ou você vai batalhando, ganhou 3, ganhou 4 seguida, você perdeu uma, ganhou a quinta. Na hora que você perder a terceira seguida, você acaba a sua participação nesse torneio de desafio. E aí você ganha cartas de acordo com quantas vitórias você teve neste período até a terceira derrota, rapaziada. É isso aí. As regras são as mesmas do torneio novamente. Então, vamos lá. Agora, torneios personalizados. Desafie seus amigos e clã pelo primeiro lugar em um ranking privado. E aí vocês vão ver somente as mudanças na hora que eu mostrar pra vocês o que aconteceu. Vamos lá. As mesmas coisas acontecem aqui. Batalha para ganhar troféus e tal. Isso a gente já conhece porque já é do torneio de hoje. Então, vamos lá. Vamos para um modo mais avançado onde eu vou melhorar minha conta. E aí eu trago pra vocês o que aconteceu, o que acontece com esse novo sistema de torneios, de desafios no Clash Royale. Vamos lá, partiu? Pronto, rapaziada, voltamos aí com a conta tunada, olha lá, 500 mil gemas, 500 mil de ouro, vários baús lendários, 2 baús lendários, um baú épico e um baúzinho de madeira, porque eu sou humilde. Rapaziada, estou aqui na conta desenvolvedor, como eu disse pra vocês. Já tô aqui no clã Brasil junto com a rapaziada. E é o seguinte, manos, vamos lá, vamos ver aqui, ó. Vamos ver aqui, eu vou mostrar pra vocês. Essa é a tela, rapaziada. Desafio de vitória. Nós temos aqui duas abas, desafios e personalizado. Desafios é a aba do modo novo que eu vou mostrar pra vocês. Personalizado é a parte dos torneios que eu vou mostrar também as mudanças que ocorreram. Vamos começar pelas mudanças que ocorreram aqui no torneio, rapaziada. É o seguinte, você vai ter algumas possibilidades da hora, rapaziada. Vamos lá, vamos criar... Aqui você veria os torneios, né, do personalizados dos membros do seu clã. Vamos dar uma olhada aqui também, ó. O seguinte, ó, vamos ver aqui se eu clico aqui, ó. Aqui não muda nada. A mesma coisa continua, todas as regras já continuam as mesmas. Porém, olha na hora de criar, rapaziada. Fomos criar aqui um torneio e olha o que aparece, rapaziada. Um novo modo de torneio aqui, ó, com 50 pessoas, duração de 1 hora, preparação de 1 hora. E aí você vai ver aqui, ó, as regras são as regras de recompensa são as mesmas, mesma ideia. Porém, você vê aqui também que tem um outro ícone aqui, ó, um outro botãozinho. Mostrar ao seu clã. Ou seja, quando alguém do seu clã entrar no clã, entrar no jogo e não saber que você está num torneio, ele vai ver ali na aba personalizada os torneios que alguém do seu clã esteja fazendo no momento. Então você vai poder entrar no decorrer. Isso é o que eu imagino, é o que a gente entende aí por essa possibilidade. E você vai criar esse torneio por 100 gemas. Olha que bacana, já diminuiu, né, rapaziada? Eram 500 gemas pra criar um torneio. Agora teremos a possibilidade de um torneio de 100 gemas com 50 pessoas, duração de 1 hora. As cartas não caíram tantas, eram 30, né, o menor torneio. Agora caíram pra 25
cartas o campeão desse torneio de 100 gemas. Aí nós temos aí, você vai ver ali do lado, tem 1/4. Isso quer dizer que temos 4, somente 4 tipos de torneios. Lembrando que tudo isso pode mudar até o momento da atualização, mas isso é o que a gente já tá testando, rapaziada. Então a chance é grande de que venha isso realmente. Vamos lá, o segundo torneio é aquele de 100 pessoas, capacidade de 100 pessoas. Continuam 500 gemas, mas olha lá, a recompensa é de 100 cartas agora e não mais 30 como era antes. Vamos lá, o próximo torneio aqui, capacidade de 200 pessoas, 2.000 gemas para criar, com a recompensa de 400 cartas, rapaziada. Além, é óbvio, vocês estão vendo aí, ele tem uma recompensa também em ouro, rapaziada. E o último e o maior torneio aí é o torneio de 1.000 pessoas, que custa 10.000 gemas. E ele tem uma recompensa ali de 2.000 cartas, além de 14.000 em ouro, rapaziada. Todos eles com uma duração de 2 horas e preparação de duração de 1 hora e preparação de 2 horas, rapaziada. Então, este é o torneio personalizado. Essas foram as mudanças que aconteceram nas possibilidades de criação de torneio de acordo com o que a gente conhece hoje. Vamos lá, vamos para outra aba, que é a aba desafios, rapaziada. Desafios de vitória. Você vai ver ali, ó, que nós temos duas possibilidades: o grande desafio e o desafio clássico. Vamos clicar aqui, ó, primeiro nesse botãozinho do explicando o que é o torneio. É aquilo que eu passei pra vocês. Ganhando 12 vitórias, você tem o prêmio máximo aí do torneio. Chegando a 3 derrotas, não conseguindo alcançar as 12. Chegando em 3 derrotas, o seu período no torneio acaba e eles vão dar uma premiação de acordo com o que você ganhou neste período, rapaziada. Então vamos lá, vamos entender aqui, ó. Clicando aqui no desafio clássico, ele tem o melhor prêmio. O campeão vai ganhar 100 cartas e 2.000 em ouro. A taxa para entrar neste torneio é de 10 gemas. Então é baratinho, rapaziada. E você pode ganhar um prêmio aí de 100 cartas, rapaziada, muito bacana. Vamos ver aqui, ó, clicando nele você vai entender aqui, ó. Mais vitórias, maiores prêmios. Prêmio garantido. Se você perder, já entrar no torneio, nesse torneio, nesse desafio clássico, e perder 3 jogos seguidos e não ganhar nenhuma, você vai ganhar 2 cartas e 130 de ouro. Se você conseguir as 12 vitórias sem perder 3 seguidos, sem ter 3 derrotas, né, rapaziada? Quase que eu me enrolo todo aqui. Aí você vai ter ali 100 cartas mais 2.000 em ouro, rapaziada. Custa 10, como eu disse pra vocês ali. E aí você vai vendo ali, ó, no prêmio maior de 100 cartas, você vai ter ali, ó, uma épica e 10 raras. Nesse aqui, ó, que são 2 cartas somente comuns. Essa é a ideia. O grande desafio aqui, ó, melhor prêmio 22.000 em ouro, mais 1.100 em cartas, e custa 100 gemas, rapaziada. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Prêmio garantido. Se você perder tudo de cara, se deu zica, perdeu tudo, você vai ganhar 20 cartas e mais 1.400 em ouro, sendo que são 2 raras e o restante pode ser comuns realmente. Então vamos lá, o maior prêmio aqui, se você conseguir as 12 vitórias nesse desafio, nesse grande desafio, você ganha 1.100 cartas e ganha 22.000 em ouro, conseguindo 12 vitórias. Nessas 1.100 cartas você vai ter 11 épicas e 110 raras. As demais, aí a grande chance de vir comuns, rapaziada. É isso aí, essa é a ideia aqui desse novo modo de torneios, o desafio de vitórias, esse grande desafio e o desafio clássico, rapaziada. Vou criar um aqui pra vocês verem como é a tela, só pra ver como que é a tela, e é essa a ideia aqui pra vocês entenderem. Comprei aqui, ó, 100 gemas participando, e aí você já tá apto ali, ó, a participar, procurar uma batalha, e você vai encontrar pessoas que também estão batalhando neste grande desafio. Você vai vendo ali que vai ter um contador de vitórias e mostra embaixo as derrotas, e o seu prêmio até o próximo, naquele momento. E aí a próxima vitória vai incluir mais 10 cartas e mais 500 em ouro. Então você vai poder acompanhar quanto você tá ganhando naquele momento se você perder tudo. E é isso daí, rapaziada. Ali embaixo tem o progresso. Alcançando as 12 vitórias, você ganha o prêmio máximo. E é show de bola, rapaziada. É isso daí, rapaziada. Espero que tenham curtido esse vídeo. E se aparecer mais alguma coisa, rapaziada, eu volto aqui como sempre. Então, pra não perder mais nada, é fácil. É só clicar aqui embaixo no botão de se inscrever. Mete aquele like se você curtiu também. E se você tá ansioso, já comenta aqui embaixo o que você tá achando desses sneak peeks.
O que você acha que ainda vem nesses Sneak Peeks? Quais são as novas cartas? O que, que você espera para essa atualização? Você acha que vai ser bacana? Eu tô achando muito top, rapaziada. Espero que vocês também. Então, espero que vocês tenham curtido mais essa novidade que a Supercell Clash Royale trouxe pra gente. E é isso daí. Mais alguma novidade, eu venho correndo aqui com o aplicativo do desenvolvedor armado pra trazer pra vocês as novidades em primeira mão. Beleza? Então é isso daí, rapaziada. Espero que tenham curtido. Não me venham com um papagaiada. Se inscreve agora. É nóis. Fui!